Programa não recomendado para menores de 12 anos. Pessoal, estamos chegando com mais um Mush para vocês. Mush em Rio, trazendo a tarde maravilhosa de homenagem, de felicidade e de grandes parceiros e amigos que vieram prestigiar o nosso querido presidente da UABRJ, Felipe Santa Cruz. Ele que comemora 45 anos de idade, numa tarde belíssima, e o Must veio conferir para vocês. Não saiam daí. O Must está especialíssimo para vocês. Não sei viver sem seu amor. Bom, pessoal, eu continuo com o Mush em Rio, nesta tarde maravilhosa, do nosso presidente da UABRJ, Felipe Santa Cruz. Ele que tá a caráter, tá bacana já com a sua camisa do seu time campeão. Me conta, parabéns, 45 anos de idade, é bacana, jovem, talentoso e competente. Me fala como é presidir a OAB nesse momento no nosso país. É um momento delicado, né? Hoje é um dia de festa, mas a vida do Rio de Janeiro tem sido muito difícil. Nós passamos por um momento de transformação, mas também por um momento importante, momento de renovação. Então, a ordem tem um papel nesse quadro e eu tenho muito orgulho de presidir a OAB nesse momento. Agora, me fala um pouco como é receber seus amigos, parceiros, como o doutor Richa, a doutora Undina, que me trouxeram hoje para cumprir a sua festa. A ideia era essa, era fazer algo muito informal, como é a cara do Rio de Janeiro, uma feijoada, cerveja, uma música, as famílias, as pessoas que me ajudaram muito nesses 45 anos. Eu tenho uma origem pobre, fiz toda uma trajetória pobre,
sozinho, uma trajetória, mas sozinho eu nunca estive. Estive com esses amigos todos que hoje estão aqui me abraçando. Acho que o grande segredo da vida, se eu puder dar alguma dica para um jovem advogado, o segredo da vida é fazer amigos, é ser respeitoso, é mesmo na divergência, ser carinhoso, e a vida tem sido boa para mim por isso. Agora, como é que você vê hoje o direito? Está buscando o equilíbrio. Como é que você vê esse momento para a OAB dar continuidade nesse momento histórico do Brasil? Não tem saída para o país fora do direito, né? O direito é a grande conquista da sociedade, da civilização, e a nossa certeza é que o direito é que tem que dar respostas, não a força, não a agressividade, não as manifestações violentas, mas a lei. Nós temos que evoluir a lei ainda mais, evoluir a prática dos homens para que a gente possa ter uma sociedade mais justa, menos corrupta, mais solidária e um Brasil melhor. Bom, para fechar, falou pouco do time campeão. Cresci no Rio Grande do Sul, foi lá que eu ganhei minhas raízes. Inter. E sou Inter fanático. Aí hoje me deram esse presente, eu não poderia deixar de usar. Parabéns a você. Obrigado. Felicidade. Obrigado pela sua presença. Feliz de estar aqui. Uma honra pra mim. Ok. Saiu do Manchester. Manchester Rio, pra vocês. Felipe Santa Cruz, 45 anos.